Ben sizinle işten mutluyum. Esnaf yanınızda. Konuşayım bu. Duman olarak bakayım. Single the middle sky and cinema e acima de tudo depois deste Natal que eu tive pela primeira vez um Natal sem a minha família direta, sem a minha mãe, sem o meu pai, sem a minha avó, sem a minha irmã, mas tive o meu primeiro Natal com a minha mulher e com os meus filhos. Então, depois desse Natal, eu sinto também a fortificação da nossa família, também, nossa família, ok? Quem me conhece sabe que eu não falo muito. Só para dizer que o que é que tu sabe mais da minha vida contigo.